Na manhã desta segunda-feira, dia 24 de janeiro, 6 detentos conseguiram fugir da unidade prisional do município de Coroatá. Eles realizavam atividades laborais na unidade quando conseguiram fugir adentrando pelo matagal que fica em frente à unidade prisional. Os detentos foram identificados como Fran Carlos de Souza Frazão, de Coroatá, Carlos André Coelho da Silva, de Vargem Grande, Alonso Alves Bezerra, de Chapadinha. Já Antônio Francisco Carvalho de Souza, Afonso Pereira dos Santos e Breno Lucas do Nascimento, os três últimos do município de Urbano Santos. A Polícia Militar do 24º Batalhão, juntamente com uma equipe do próprio presídio, saiu em diligências. No entanto, até o presente momento, ninguém, nenhum dos seis foragidos, foi capturado.